bird on a tree. Olha a chuva chegando. Aqui, galera, que vai para Itapiranga. Rodovia Silves, 107 quilômetro, Itapiranga, 111. Ao total, rodei de 304 quilômetros e são meio-dia e 27. Então, vamos seguir viagem. Thank you.
Bom, aqui vai pra Silves e pra ali Itapiranga. Bora pra Silves? Já já te volta pra Itapiranga? Vamos lá. Silves, se eu não me engano, só é 7 quilômetros. Pertinho. Bom, galera, aqui atravessa para a cidade de Silves. São pontos sem. Tem que pegar balsa. Aí voltar para Itapiranga. Lá está do outro lado da cidade de Silves. Beleza? É você, deixa pensar no que eu vou dizer. Não vai ficar sozinho, sou o guerreiro que vai te defender contra toda maldição. Não há pedra, sou luzão.